Salve galera, prazer, eu sou o Cleiton Santos. Como vocês conferiram no vídeo passado, a gente está indo para São Paulo gravar com o VJs lá no Condzilla. E a gente vai filmar tudo para vocês. A Josi tá aqui, dá um oi. Oi! Agora vamos buscar a galera dos DJs lá em Cascavel. A gente vai passar e de lá partiu São Paulo. Levando tudo pronto, todas as coisas ali, as malas. E bora nessa! Galera, acabamos de chegar aqui em Cascavel para pegar a galera. Tá todo mundo aqui praticamente esperando. A Josi aqui, o pessoal arrumando a mala. Que a galera, e aí, Lipe, como é que tá a expectativa? E aí, vai, beleza, mano? Como é que você tá? Tranquilo? Cara, demais, hein? Eu vou passar o celular pro Lipe aqui, ele vai apresentar a galera aí pra vocês que não conhecem e tal. Vai lá. Salve, galerinha! Seguinte aqui, ó, partiu mais um clipe na Condzilla, partiu São Paulo. Eu vou estar apresentando aqui, a galera tá acompanhando essa viagem, que é a nossa equipe, tá? Um por um aqui, ó. Esse aqui vocês já não estão careca de saber, né? E aí, Canelinha? E aí, Natan? Tamo junto. Desde o primeiro dia, desde o início, junto e misturado. É nóis, meu parceiro, ó. Nosso produtor aqui, pra quem não conhece, tá? E esse aqui é o Rodrigo aqui, ó. Novo integrante da equipe aqui, ó. Tamo junto. Inclusive, meu amigo, é a primeira vez que você indo pra São Paulo, não é? Primeira vez, hein? Olha aí, ó. Primeira vez de muitas. Primeira vez de muitas. Tamo junto, meu parceiro. Obrigado por Deus abençoe. estar junto com nós nessa. Valeu. Esse aqui é o Luqueira. E aí, nosso amigão, cara, de tempos aqui, ó. Faz quanto tempo que tá junto já, Lucas? Um ano e 5 meses. Um ano e 5 Um meses? ano e 5 meses de pura alegria, né? Caramba, hein, cara? Vários estados, outros países. Há muitos. Muitos. São Paulo, segunda vez, né? Condzilla de novo. Que bom, hein, cara? E esse aqui, como vocês conhecem, né, cara? É minha metade aqui, é o meu minimal. Tamo junto, galerinha. Tamo junto. A Josi. Oi, Josi! Oi. Tamo junto. Mostra a mala da galera, a galera já tá tudo Aqui, ó, já funcionando estamos tudo aí, se ó. preparando aqui, ó. A malona, agradecendo ó, a Massa FM, Paulo Roberto aqui, ó, pela van. Ô, coisa boa, hein? Só esperando para partir. E tamo junto, vai, B? Tamo junto, vai acompanhando aí, gente. A gente andou aproximadamente uns 200 km. Paramos aqui. Qual cidade que é essa? Cabiru. Cabiru, dá uma descansada. A galera tá aí, ó. Como é que tá, Josi? Cansada já ou não? Falta só o quê? Uns 800 km, né, galera? A mais. 800, e olha a cara do meu, tá acabado, parece um trator. Ó, o Lipe veio Atropelaram dormiu, ele. dormiu o quê, mano? Ele 2 dormiu horas? quando saiu. Quando ele saiu, ele dormiu. Já deu pra ser por cima do trator. Ô, galera, como é que tá aí o conforto aí? Fala pra gente aí. Cara, tá meio mal aqui, tem só 3 bancos leite pra mim aqui. Aí, ó, o Lipe meio carente ali, porque queria mais gente lá dele. Eu tenho uma surpresa aqui. O que que é? Corote. Corote nos patrocina. Ô, Natan, me diz uma coisa, eu não reparei. Vocês vieram tomando uma cervejinha, um whiskyzinho, ou você é só pra quando chegar lá? Você quer saber quando chegar? Não vou nem beber mais. Ah, tá. Então já garantiram já desse Toledo? do homem. Mas não bebe isso aí em viagem. O Rodrigão na boleia ali. Nossa senhora. Senhor, põe teus anjos aqui. Pô, gente, queimando os caras no vídeo. Cuida do Rodrigo de nós. Galera, estamos chegando em São Paulo. Na verdade falta 115 quilômetros. E tá perto, ó. A galera ali tá passando frio. Ô, tô chegando. Falta 100 e poucos quilômetros, vamos abastecer agora. Quantas horas mais ou menos a gente andou, será? Umas 12? Ó, aproximadamente 12 horas, galera, ó. Estamos quase. Galera, acabamos de chegar em São Paulo. Tá todo mundo tenso aqui. Trânsito, medo de se perder. O Rodrigo, olha ali, ó. Ó, atenção, nem pisca, ele pode olhar. Pode lá. A galera aqui atrás também tá tensa. Tá todo mundo com a cabeça aqui na frente. Todo mundo tenso, cuidando dos mínimos detalhes aqui pra não errar a rua, porque errou um trajeto, um lugar que entrou errado aqui, ferrou. Então, estamos perto, mas ao mesmo tempo longe. Acabamos de chegar, galera. E aí, pessoal, cansado ou não?
Exausto. Nossa. Deu trabalho. Olha aqui, ó. Aqui é o local mais ou menos que a gente vai ficar. Deixa eu mostrar aqui. Aqui tem outras casas aqui, ó. É esse sítio, né? Olha que legal ali. Deixa eu mostrar a entrada aqui. Mas deu trabalho pra chegar. Aqui é o quarto da galera. Que todo mundo vai ficar aí. Daí tem apenas um quarto de casal. Que é o que eu e a Josi vai ficar. Porque a gente praticamente é o único casal aqui. Olha o tamanho dessa piscina, pessoal. Olha aqui. A Josi já tá ali com a senhora super simpática, conversando. Aqui e tal. Aqui tem um banheiro, pia. Depois eu vou fazer uma tour completa. Aqui tem uma mesa, aqui é o quarto meio da Josi. A senhora ali muito simpática, coitadinha. A gente já vai dar um pulo nessa piscina aí, ó. Galera, agora estamos descansando aqui, estamos tomando tereré. O Lucas ali tá no Nargues. Tá tomando um banho de piscina aqui pra dar uma refrescada, porque tá quente, gente. Estamos aqui aproveitando. A galera voltar do mercado. A gente não almoçou agora, já é quase 1h da tarde. A galera foi comprar carne, olha lá a churrasqueira, não sei se dá pra vocês verem aí. Os preparos aí, mano. Aqui, ó, fazendo foguinha, assar uma carninha, né? Ó, que hora que são? Vamos ver que hora que são aqui. 12 e pouco, meio que se perderam no trânsito ali. Cara, deve ser Conta pra gente aí. 100 km a mais, velho. Sério? Assim, não tem retorno esse lugar aqui. Vamos falar lá em Guarulhos, velho. Só pra ir no mercado. Só pra correr do mercado. Puta Mas agora merda. estamos aqui, ó. Mostra pra galera aí. Agora nós estamos bonados aqui, ó. Aqui, ó, isso aqui é a compra. Olha aqui. Aqui tem mais coisa. E a geladeira tá entupida também, quer ver? A geladeira. Bora ver aqui. Freezer. Aqui também? Aqui gelo, algumas bebidas e tal. E a Josi tá de cozinheira ali, fazendo um arroz. Que esse arroz vai ficar bom ou não? Não sei. Eu já falei, se não ficar bom, amanhã outro faz. Ela tá com medo de não ficar bom, mas os que eu comi em casa são muito bons, hein? Vamos ver a galera ali, a galera tá se preparando, tá preparando ali o cenário para a gravação do clipe. Olha que piscina massa e tal. Olha como é que tá ficando mais ou menos aqui, ó. Na verdade eles estão decidindo mais ou menos como é que vai ficar e tal. O Natanzinho comandando aqui. Tá dando trabalho aí, Natan, ou não? Como é que tá? Tá dando trabalho, tá calor pra caralho. Calor da porra. Vai. Olha o cenário, olha que legal aqui, o local que a gente tá. Pô, quase que eu achei que você cair na piscina aí, ó, mas 1 centímetro. Apesar que seria algo bom. Daí, olha o ambiente aqui que a gente tá. Ó. Deixa eu mostrar pra vocês aqui, falando nisso, uma horta aqui que tem. Já do pessoal aqui que é incluso pra gente usar e tudo mais. Olha que legal. Olha, ele é tipo uma mata ali, ó, passa um rio aqui por trás. Muito show de bola. Aqui é tipo, ó, a casa tá aqui, daí é tipo uma floresta aqui, ó. A gente tá praticamente no meio de uma floresta. Pensa numa delícia, desde o clima. Muito bom. Tudo em volta aqui envolve floresta, envolve uma mata e tal. Vou até mostrar aqui, ó. Vou mostrar de perto aqui a salada. Olha aqui. Tem um negócio de verduras aqui, ó. Olha que coisa mais linda. Aqui passa um rio aqui atrás. Só que esse rio é... Como não choveu tem um tempo aqui, daí ele acabou dando uma secada. Mas o pessoal falou que direto é que ele, o tempo todo é correndo água. Bom dia, galera! Olha aqui, que visão top. A gente dormiu aqui. Aqui tá meu escritório. E chegou o grande dia, o dia da gravação. E ao som de umas araras aqui. E olha a visão da nossa porta aqui, ó. Só floresta, piscina. Muito bom. Vai, a galera tá reunida ali. Bom dia, galera. E aí, como é que tá a animação pra hoje? Hoje chegou o grande dia, dia da gravação do clipe. Inclusive aqui, já estamos trabalhando cedo aqui. Deixando tudo preparado pra daqui a pouco. Expectativa grande? Milhão. Ó, o cenário tá um pouco pronto. Ainda bem que aparentemente parece que vai vir um sol.
tava com previsão de chuva, mas o tempo tá legal. Ô, Lucas, o Arguilha agora é com você, né? O Arguilha daqui um pouco, só tomar um café. Logo pode cedo? ir no Arguilha. Claro, tem que. Dormiu ali ou não? Dormir na rede. Olha o nosso cafezão aqui, ó. Reforçadinho aqui, ó. Aí, ó. O clipe aqui, ó. Nossa, delícia. Aqui só nos preparativos. Simplicidade é aqui. Massa. A felicidade é aqui? Simplicidade. Ah, tá. E a felicidade também. É, me diz uma coisa, como é que foi dormir na rede ali, ó. Cara, top. Top? Não tem coisa melhor. Não tem coisa Eu melhor. acho que ele ficou fumando narguilha. É, ó lá, ó lá. Tô desconfiado mesmo. Ó. Só foi aqui. O sol. Aí você deita, você dá aquela cobridinha no pé, porque é o pé dela. Dá... Frio não passou, não. Né? Ó, sabe aqui, ó. Soprando, fumando e pautando. E a hora que dorme eu aviso. Eu deixo cair na mangueira. É? Toque de dormir. Pô, tem até uma regra e tal. Olha, galera, que dia bonito, hein? A gente tá indo lá buscar meus brothers aqui. Bora. E o local aqui é de difícil acesso. Daí a gente tá indo lá pra encontrar com eles. Até pra gente chegar deu maior trabalho. E o pra trabalho, achar. né? Deu muito trabalho. Meu Deus, a gente perdeu mais de uma hora, né? Mais uma hora. Pra poder chegar e tal. E agora eles estão perdidos também e a gente vai lá auxiliar eles. Ó, só pra vocês verem, ó, a estrada aqui pra chegar, como é que é. É bem no interior mesmo. Ali a galera já esperando nós. E deu tudo certo. Agora é só seguir e vamos começar as gravações. Em seguida, vire à esquerda em caminho G. Enquanto a galera tava lá descarregando a van deles, então já se prepararam aqui, já vestiram a roupa, já estão tirando algumas fotos. Tá lá o Marcelinho. Vai lá, Marcelinha. Vai tudo preparado. E essa é a roupa que eles vão usar pro clipe. Animadão, Marcelinho? 100%. Aí é. E já vamos começar. O pessoal lá embaixo também estão se preparando, as dançarinas. Meus parceiros, não posso A equipe aí do VJs. E o coração? Daí vai, B, daqui a A mil? pouquinho. Daqui a pouquinho o trem estrala, a gente pode estrala, Condzilla já chegou e o trem vai pegar fogo, velho. Vamos gravar tudo aí. Ó, você estoura, hein, galera. Vamos lá no sofrer lá. Cadê ele? Vamos E aí, lá. meu câmera? Chega aí, chega aí, chega aí. Bora lá. Ó, o Topré tá ali só de bobs ali, ó. E aí, Topré? Se preparando. Tá fazendo um vlog aí da gravação. Nosso videomaker aqui, ó. Na gravação. E a expectativa do clipe hoje aí? Ah, sucesso total, papai. Vai ser estouro. Essa vai ser estouro. Bom, Como é que é? Dá uma palhinha. se liga no papo, escuta o que eu te digo. Só moleque brabo, só moleque bandido. Joga na cara delas, sem correr perigo. Joga na cara delas, sem correr perigo. Que ele pique, assim, assim. Ela vai mexendo, bumbum, ao mesmo tempo comigo. Nós tá correndo perigo, nós tá correndo. Ela vai mexendo, bumbum, tá mirando nos amigos. Nós tá correndo perigo, nós tá Massa. correndo. Oh! Na real, ali onde ela tava atrás dele. Vamos lá então? Olha só. Se liga no papo, escuta o que eu te digo. Só moleque brabo, só moleque bandido. Joga na cara delas, sem correr perigo. Joga na cara delas, sem correr perigo. Ela vai mexendo no bumbum. Ela vai mexendo o bumbum ao mesmo tempo comigo. Nós tá correndo perigo, nós tá correndo. Ela vai mexendo o bumbum, tá mirando nos amigos. Interação, Marcelinho, interação. Nós tá correndo. Ela vai mexendo o bumbum ao mesmo tempo comigo. Nós tá correndo perigo, nós tá correndo. Ela vai, tá mirando
mexendo o bumbum, tá mirando nos Tá amigos. mais os Nós tá 3. correndo perigo, nós tá correndo. Vai mexendo o bumbum, ao mesmo tempo comigo. Nós tá correndo perigo, nós tá correndo. Tá mirando, elas sem correr perigo. Ela vai mexendo o bumbum. Ela vai mexendo o bumbum, ao mesmo tempo comigo. Nós tá correndo perigo, nós tá correndo. Ela vai mexendo o bumbum, tá mirando nos amigos. Nós tá correndo perigo, nós tá correndo. Ela vai mexendo o bumbum, ao mesmo tempo comigo. Nós tá correndo perigo, nós tá correndo. Ela vai, tá mirando, vai mexendo o bumbum, tá mirando nos amigos. Vai, filma isso aqui, vai. E aí, Ale? Essa aí é a hora que você vem pra mostrar. 500 km pra mostrar o que você veio fazer aí. Então, né? As meninas já mostraram, né? E outros mostraram. Já a gente mostra. Mano, a parte que você ficou assim, a bunda dela. Ficou foda. Vamos lá? Eu fiquei meio assim, não quis chegar muito perto, não. Gente, Não, os 3 dessa aqui. Sucesso aí, hein? Boa sorte, rapaziada. Passeio pra cá, tá? Que não tá no centro. O centro é bem o meio daquela parada ali. Isso aí. Se liga no papo, escuta o que eu te digo. Só moleque bravo, só moleque bandido. Joga na cara delas, sem morrer perigo. Joga na cara delas, sem morrer perigo. Ela vai mexendo o bumbum. Ela vai mexendo o bumbum, ao mesmo tempo comigo. Nós tá correndo perigo, nós tá correndo. Ela vai mexendo o bumbum, tá mirando nos amigos. Nós tá correndo perigo, nós tá correndo. Ela vai mexendo o bumbum. Vai mais pro centro, mais pra esquerda. Tá fora do centro. Dá um passeio pra cá. Aê! Se liga no papo, escuta o que eu te digo. Enquanto as meninas trocam de roupa, a gente tá sentado aqui. Pega a visão. Verdade, a Josi ali, ó, como é que ela tá linda. E o Tera? Ficou lá. Olha lá, a galera tá Ah, lá. a Vamos foto sentar. linda que eu tirei. Você acha que tá bom assim? Top. Acho que vamos ficar por aqui tomando um tereré, só vendo os bastidores, ó. Com o Condizila, a galera tá aqui e tal. O clima tá top, ó. Meu lookzinho. O José apavorando com o look dela. Joga na cara delas, sem correr perigo. Joga na cara delas, sem correr perigo. Pula na altura do rosto, só mexe o corpo, mexe o pé. Ela vai mexendo o bumbum, ao mesmo tempo comigo. Nós tá correndo perigo, nós tá correndo. Ela vai mexendo o bumbum, tá mirando nos amigos. Nós tá correndo perigo, nós tá correndo. Ela vai mexendo o bumbum, ao mesmo tempo comigo. Nós tá correndo perigo, nós tá correndo. Ela vai, tá mirando, vai mexendo o bumbum, tá mirando nos amigos. Nós tá correndo perigo, nós tá correndo. Ela vai mexendo, E aí, velho DJs, aquele pique, aquelas coisas, menor. Pode ir, agora foi. Se liga no papo, escuta o que eu te digo. Só moleque pra Liga nos cabelados. Pum, esquece, clipizada, pesado, ó brabo, não tem jeito. É o pique.
Vai lá, solta. E aí, DJs, aquele pique, aquelas coisas. Se liga no papo, escuta o que eu te digo. Só moleque brabo, só moleque bandido. Joga na cara delas, sem correr perigo. Joga na cara delas, sem correr perigo. Ela vai mexendo o bumbum. Ela vai mexendo o bumbum ao mesmo tempo comigo. Nós tá correndo perigo, mexendo o bumbum, tá mirando nos amigos. Nós tá correndo perigo, nós tá correndo perigo. Vai mexendo o bumbum ao mesmo tempo comigo. Nós tá correndo perigo, Cuidado, nós tá correndo. Joga mais um lado, senão pode ter muito longe. Joga, não, fica só casulo, nos amigos. Nós tá correndo perigo. Vai mexendo. Ela vai mexendo o bumbum. Ela vai mexendo o bumbum ao mesmo tempo comigo. Nós tá correndo perigo, nós tá correndo. Ela vai mexendo o bumbum, tá mirando nos amigos. Nós tá correndo perigo, nós tá correndo. Ela vai mexendo o bumbum ao mesmo tempo comigo. Nós tá correndo perigo, nós tá correndo. Ela vai mexendo o bumbum. Ela vai mexendo o bumbum ao mesmo tempo comigo. Nós tá correndo perigo, nós tá correndo. Ela vai mexendo o bumbum, tá mirando nos amigos. Nós tá correndo perigo, nós tá correndo. Ela vai mexendo o bumbum ao mesmo tempo comigo. Nós tá correndo perigo, nós tá bandido. Joga na cara delas, sem correr perigo. Joga na cara delas, sem correr perigo. Ela vai mexendo o bumbum. Ela vai mexendo o bumbum ao mesmo tempo comigo. Nós tá correndo perigo, nós tá correndo. Ela vai mexendo o bumbum, tá mirando nos amigos. Nós tá correndo perigo, nós tá correndo. Ela vai mexendo o bumbum ao mesmo tempo comigo. Nós tá correndo perigo, nós tá correndo. Ela vai mirando. Prepararam para tirar uma fotinha. Todo mundo ali, posicionado. Agora já estão escolhendo o outro ambiente lá. Estamos literalmente no meio da selva. Que ambiente, hein, galera? Vai pegar o Marcelinho e vocês caem. Pular? Do outro lado não. Mas não pode errar, já tá molhado. Pula de lá. Dali, ó. Isso. Ali no meio, bem no meio, ó. Isso. Aí. Como vai ser o pulo? Não, o que você quer fazer? Então agora eu vou pular. Do jeito que tu quiser. É os dois. Pra pegar espaço, né? Só bonitinho lá, tá vendo? Vamos lá, tô rodando. Quando quiser. Eu não consegui fazer. Tô preso. Bom dia, galera. Já estamos no dia seguinte aqui da gravação do clipe. Acabei não filmando, porque a gente ficou na correria, eu já tinha filmado bastante coisa. A gente acabou fazendo um churrasco, ficando todo mundo reunido. E eu não filmei, mas já estamos no dia seguinte. Inclusive, olha lá a galera lá. Inclusive, hoje a gente vai embora já, infelizmente, porque tá muito gostoso aqui, o pessoal, os amigos que a gente fez. Mas chegou a hora de ir embora. E a gente vai praticamente só almoçar. Agora a gente já vai começar a arrumar as coisas, arrumar as malas e tal. E depois partimos para casa e é isso aí, mas foi legal. Pega. Ó, pula.
Fala, manda um passinho, uma dancinha lá. Na barriga, tudo isso me lembra a cena de um filme. O instinto selvagem que invade a sensação de perigo nos define. Vai, essa aí você comanda, vai lá. Vai lá. Já monto o roche, enche meu copo, porque a bagunça vai começar agora. É o DSiguinho, ai cê gosta, é o DSiguinho, ai cê gosta, Ela bateu com a bunda na bunda da amiga dela. Ela bateu com a bunda na bunda da amiga dela. Agora é a parte 2, então se prepara pra queda. Agora é a parte 2, então se prepara pra queda. Cê tá com os VJs, mulher, tá pensando o quê? Que não passa manteiga no bigode do rádio? Botão de mudada com a tua colega, vai, bate o botão de mudada com a tua colega. Oi, bate o botão de mudada com a tua colega, vai, bate o botão de mudada com a tua colega. Oi, vai descendo sapeca, vai subindo sapeca, vai descendo sapeca, vai subindo sapeca. Ele pique! Bate o botão de mudada com a tua colega. Oi, bate o botão de mudada com a tua colega. Bate o botão de mudada com a tua colega. E aí, DJs? Já monta o roche. Galera, chegou a hora mais triste aí. Alex, Se despedir. Olha, a de rosto azul. Estamos se despedindo de uma parte da galera. Triste, né? Ah, olha, eu sei que é difícil, mas eu tinha que ter esse encontro de novo, né? Com certeza. Meu Deus. Ó o próximo clipe aí, ó. Ó, o Celinho tá ali, pai. Ô, tô falando aqui, ó. Tinha que ter um encontro desse de novo, né? Tem. No próximo Vai clipe, cara. Se Deus quiser. Dezembro, se Deus quiser. Se Deus quiser. Não, aproveitar aqui também, ó, falar aqui, né? Cleiton, você é parceiro, hein, cara? Não. Ó, Vem tamo com a junto. gente aí, de Cascavel. Nossa, parceiraço mesmo. Não, ó, que precisar, sabe que nós estamos juntos Cleiton, aí. Paulo Roberto, Avanzona. Todo mundo, Show né? de bola. A galera que abraçou a gente lá na Zoom Prime, todo mundo. Sim, a galera geral. Aí vai ter muitas dessa aí ainda. Vai. E você tá escalado, hein? Ó, com certeza. Agora vamos lá levar eles aonde? No braço? Graças. Fechou então.